Você está ouvindo Oxigênio. Ok, Google. Olá, como posso te ajudar? Play Quarentena Podcast. Tocando Quarentena Podcast. No passado, muitas pessoas se dedicaram a imaginar um futuro para a humanidade. Nas telonas, a mensagem era muito clara: carros voadores, hologramas e até mesmo um mundo formado apenas por droides, os robôs inteligentes. Embora seja essa uma visão deturpada da realidade que conhecemos, não podemos negar o fato de que as máquinas têm evoluído e colaborado na construção de um presente repleto de facilidades. No atual cenário da pandemia, os computadores já ocupam um local de destaque. A vida em rede tem permitido que cientistas desenvolvam novos conhecimentos na batalha contra o novo coronavírus. Assim, nossos próprios computadores podem ser utilizados nas pesquisas sobre a Covid-19. Você está ouvindo Quarentena. Eu sou a Carol e no episódio de hoje falaremos sobre a tecnologia como aliada no combate ao novo coronavírus. Conhecido autor de ficção científica Isaac Asimov, estabelecia três leis para a robótica em seu livro Eu, Robô, um retrato da relação tênue entre homem e máquina. A primeira falaria justamente sobre essa relação. Primeira lei, um robô não pode ferir um ser humano ou, por ócio, permitir que um ser humano sofra algum mal. Em um paralelo com a realidade, temos tentado cumprir a lei. No atual cenário da pandemia, o que buscamos é justamente remediar ou extinguir a doença que tem nos causado mal, usando, entre outras coisas, a computação a nosso favor. No entanto, a tecnologia precisou evoluir para chegar onde estamos hoje. Se hoje buscamos por respostas de forma mais rápida, é porque antes criamos ferramentas para isso. Sobre esse desenvolvimento da tecnologia, a cientista da computação e professora da USP, Sarita Bruschi, tem algo a nos dizer. Realmente são vários episódios que, ao longo da história, na evolução da tecnologia, merecem um grande destaque. Eu vou destacar aqui dois que foram particularmente importantes para a evolução da área de computação distribuída, que são as redes de computadores e a miniaturização dos componentes eletrônicos. Sem a comunicação permitida pelas redes, não seria possível transmitir os dados entre os computadores da maneira rápida, confiável e segura que temos hoje. Também sem o advento dessas redes de computadores, a gente não teria hoje essa grande rede mundial que é a internet. A internet, pela qual estamos conectados agora. O outro advento que eu considero muito importante é em relação ao processo de fabricação do principal componente de circuitos eletrônicos, que é o transistor. Os transistores são uma das unidades mais básicas da eletrônica. Eles são semicondutores com duas funções principais: amplificar a corrente elétrica, como acontece com os microfones, ou funcionar como um interruptor, barrando ou liberando a passagem dessa corrente. Com a evolução do processo de fabricação, foi possível diminuir os componentes eletrônicos e, consequentemente, aumentar o poder de processamento, colocando mais transistores em um determinado espaço. Hoje é possível que um circuito eletrônico de milímetros quadrados forneça uma capacidade de processamento muito grande. Ou seja, a tecnologia como conhecemos hoje nos deu um maior poder computacional. Conseguimos colocar cada vez mais dispositivos eletrônicos em espaços cada vez menores. Esses dois episódios juntos são, para mim, a base do que se tem hoje na computação distribuída, que é o poder computacional e a comunicação. Estabelecidos nesse presente, comandamos as máquinas, programamos e instruímos essas ferramentas para executar as tarefas que desejamos.
Segundo a lei, um robô deve obedecer às ordens que lhe sejam dadas por seres humanos, exceto nos casos em que tais ordens contrariem a primeira lei. A ordem da vez tem sido empregar o computador no combate a determinadas doenças. Projetos como Folding at Home e Rosetta at Home, por exemplo, permitem que qualquer pessoa do mundo ofereça o seu computador para determinar estruturas de proteínas. Esse tipo de trabalho tem um valor enorme, pode ajudar na cura de várias doenças. Para participar, basta instalar um programa específico e pronto! Enquanto você navega, seu PC colabora com o projeto. Outra iniciativa similar é a Open Pandemics da IBM, na qual os computadores podem ser usados para executar experimentos virtuais. Esses experimentos buscam por compostos químicos que ajudem no tratamento da COVID-19. Em todos os projetos, há uma mesma lógica: vários computadores juntos formando um supercomputador. A computação distribuída é uma área da computação que estuda os sistemas distribuídos. Um sistema distribuído é composto por vários componentes que estão localizados em computadores diferentes e que têm a capacidade de se comunicar e coordenar suas ações com o objetivo de dar a impressão ao usuário de que ele é um sistema único. Ou seja, apesar do usuário achar que é um sistema único, na verdade o processamento de alguma requisição pode estar sendo executada em um outro computador que o usuário nem sabe que existe. São tarefas distribuídas entre vários computadores, mas que dão a impressão de serem executadas por um só. Existem duas maneiras de que os sistemas distribuídos podem funcionar. Na primeira delas, todos os computadores trabalham para atingir um objetivo comum e o usuário final vê esse resultado. Que é o que acontece com projetos que tentam resolver problemas relacionados à estrutura molecular de proteínas, genoma humano ou até mesmo a previsão do tempo. No primeiro caso, a gente tem o que pode chamar de computação paralela, onde uma grande quantidade de processamento é necessária para a resolução de um único problema. Esse problema é então dividido em partes, que são executadas paralelamente pelo sistema de maneira coordenada, e o usuário vê esse resultado final desse processamento. No caso dos projetos como Folding ou Rosetta at Home, a gente trabalha nas estruturas das proteínas com os nossos computadores dentro de casa, mas quem tem o resultado final é o pesquisador que conduz o estudo. Na segunda, cada computador tem seu próprio usuário final e o sistema distribuído ele vai facilitar o compartilhamento de recursos ou algum outro serviço, como por exemplo serviço de comunicação. No segundo caso, a gente tem o que chama de computação distribuída propriamente dito, onde a principal característica é o compartilhamento de recursos, que pode ser tanto o software como o hardware. Lembrando que o hardware é o conjunto de peças que compõem o computador, ou seja, a parte física. Já os softwares são os programas da máquina, como os aplicativos e o sistema operacional. Em um exemplo simples, é como se o hardware fosse o seu cérebro e o software os seus pensamentos. Exemplo desse caso é a computação em nuvem e o oferecimento de serviços. Algumas empresas fornecem software como serviço, como Dropbox, Google Drive, Netflix. E outras empresas fornecem infraestrutura como serviço, como a Amazon Web Services e a Microsoft Azure. A verdade é que um sistema distribuído não é fácil de ser implementado e gerenciado, mas ele tem uma grande vantagem. E é possível também ter o que se chama escalabilidade horizontal, que é a possibilidade de aumentar o sistema através da adição de novos computadores. Com a COVID-19, projetos que envolvem a computação distribuída têm tomado as páginas dos jornais. Mas será que essa ideia é mesmo nova? Antes de se ouvir falar dos sistemas que têm sido bastante discutidos recentemente, a computação distribuída já era utilizada em outros problemas parecidos. O primeiro sistema na mesma linha do Rosetta at Home foi o SET at Home,
um projeto da Universidade de Berkeley, nos Estados Unidos, que utilizava o poder computacional dos computadores pessoais conectados através da internet para fazer cálculos de busca por vida extraterrestre. Bastava o usuário fazer o download de um programa no seu computador pessoal e executar, para depois receber os dados dos telescópios e fazer análise em busca de algum indicativo de vida extraterrestre. A primeira versão desse programa foi lançada em 1997 e até hoje está ativo. Mas para quem não está afim de achar vida alienígena, o Folding e o Rosetta at Home são projetos que se destacam na busca por curas para algumas doenças. Em 2007, eles entraram para o livro dos recordes como a rede de computação distribuída mais poderosa do mundo. Atualmente, eles possuem vários projetos que os usuários podem auxiliar na computação, mas eles estão priorizando as pesquisas relacionadas à Covid-19. A página inicial do Folding at Home apresenta a frase "I'm on in a million", para incentivar porque a plataforma chegue no objetivo de ter 1 milhão de colaboradores. Eu sou uma em 1 milhão. E você? Agora que sabemos que existem formas de ajudar no combate à Covid-19 usando computador em casa, outra pergunta surge. Como configurar esses programas? Quem explica pra gente é o Benilton de Sá Carvalho, estatístico e professor da Unicamp. Iniciativas como Folding at Home utilizam soluções de software que permitem o uso do seu computador pessoal, por exemplo, para a execução de tarefas bastante específicas. Então, você vai até o site do projeto, você faz o download dessa ferramenta, instala no seu computador, e ao instalar, você precisa informar ao software quais são as condições de uso que você permitiria que acontecesse no seu computador. Então, por exemplo, você pode dizer que o software pode utilizar o seu computador a qualquer momento, ou, por exemplo, restringir o uso para quando você não estiver fazendo nada no computador. E uma outra pergunta bastante clara nessa configuração é que tipo de força, vamos colocar assim, ou intensidade você quer que o seu computador utilize. Se é um processamento mais leve, um processamento mais pesado ou um processamento mediano, vamos assim dizer. Mas como será que o computador faz para executar esses experimentos virtuais? Uma vez configurado isso, seu computador se conecta à rede de computação distribuída, por exemplo, da Folding at Home, e fica aguardando instruções. Essas instruções são habitualmente simulações. Então vamos pensar num cenário de pandemia, como a gente tem nesse momento, que pesquisadores estejam interessados em simular o que é a dinâmica da doença dentro de uma certa comunidade. E esses pesquisadores, eles podem escrever um programa de computador que essencialmente venha simular as ações de cada pessoa. Então ele pode escrever esse programa que vai simular exatamente como um indivíduo pode agir, seja por interação social, seja colocar coisas como ir ao supermercado e voltar, ir ao trabalho e voltar. E a partir daí, o que os pesquisadores precisariam é que houvessem, vamos dizer, alguns milhões desses indivíduos simulados, executando as suas ações, para que fosse possível realizar alguma inferência a respeito da doença. Mas com muitos computadores trabalhando juntos, o resultado pode vir bem mais rápido. Então vou dar um exemplo infantil até, mas existem cenários de simulação, mesmo no ambiente de pandemia, que num único computador isso poderia levar coisa de 500 anos, por exemplo, de simulação contínua, sem parar. Suponhamos que nessa rede de computador 1.000 voluntários disponibilizem os seus computadores, e essa rede conta então com esses 1.000 computadores. O que a gente tem no final é a possibilidade de executar essa pesquisa que inicialmente duraria 500 anos de processamento,
ela acaba sendo executada em metade de um ano. Você teria aí 5, 6 meses nessa execução. Com essa situação inédita acontecendo, muitas pessoas têm monitorado as informações pela internet. Mas é preciso ficar atento sobre quais delas são realmente confiáveis. Será que essa necessidade de informação vai mudar a nossa realidade daqui para frente? Esse cenário de pandemia em que a gente se encontra no momento, ele está sendo um redefinidor de paradigmas, né? A gente vai sair disso e vai ter um novo período de adaptação a um novo normal. E uma das coisas que está muito clara nesse período é que esse novo normal, de fato, vai depender fortemente de acesso contínuo e transparente a dados, né? O que está acontecendo, quais são as previsões, quais são as ações que podem ser tomadas a partir desses dados, vão ser perguntas comuns nessa nova realidade em que a gente vai estar. E o acesso a esses dados? Como será que vai ficar? Isso vai trazer também a necessidade de uma democratização, vamos assim chamar, da análise de dados. Como que a gente extrai a informação a partir disso tudo é definitivamente algo que não é de conhecimento comum. E os meios para fazer isso já começam a surgir. A gente vai ver um aumento bastante acelerado de ferramentas, de recursos e tudo mais que façam esse tipo de interpretação dos dados para comunicação como um todo. Não há dúvida de que uma análise apropriadamente feita traz bastantes benefícios, mas me preocupa também o risco em que nós podemos estar expostos se essas análises são realizadas de maneira inapropriada. Mas definitivamente a gente deve ver, num futuro bastante próximo, um aumento incrível no número de recursos, sites, dashboards, podcasts, canais de mídias sociais e tudo mais, que venham discutir de maneira rotineira a análise de dados e também apresentar o que são as consequências. É válido lembrar que os programas são os mais seguros possíveis e os dados são direcionados para as empresas e universidades responsáveis. Com a pandemia, assim como em outros momentos da história, temos desafiado o conhecimento humano e, consequentemente, aprimorado a tecnologia para isso. Estamos todos imersos num esforço coletivo para proteger a nossa tão frágil existência. Terceira lei, um robô deve proteger sua própria existência desde que tal proteção não entre em conflito com a primeira ou segunda leis. Ok, Google, vocês também. Ficção à parte, o avanço da tecnologia nos permitiu chegar a um cenário no qual, mesmo dentro de casa, podemos colaborar com esse esforço coletivo que busca por soluções para a atual pandemia. Mas somente a união de nossos esforços é que pode nos levar a um amanhã melhor do que o hoje. Apesar da distância física, espero que a mensagem chegue até você nessa grande rede digital. Estamos juntos, mesmo cada um na sua casa, nesse pacto coletivo em um abraço virtual. Eu sou a Carol e esse foi o Quarentena.